Muito obrigado. Daqui a pouco ela volta. Não sei se era uma surpresa para falar isso, mas ela volta daqui a pouco. Agora aqui no palco, essa dupla que está sempre aqui também presente em atividades aqui no Céu Formosa, a gente agradece muito a participação delas. Sempre que a gente precisa, a gente vai lá e chama as duas e elas sempre vêm aqui a brilhantar com o talento delas. Então eu vou pedir para subir ao palco Esther Martins e Heloísa Dourado, uma salva de palmas. Oi, gente, eu sou a Esther Martins. Eu sou a Loita Dourado. E hoje a gente vai fazer aqui uma apresentação para vocês. Espero que vocês gostem. Pode soltar o som. Foi, a gente participou no dia 11 do 9,
Então vocês podem pesquisar lá no YouTube ou nas nossas redes sociais que vai ter o vídeo e vocês vão poder assistir e compartilhar para todo mundo. Então vamos mais uma? Vamos! Logo o som, DJ! Achei que meu mundo acabou, mas eu só achei.
Assim como essa pessoa que eu vou chamar aqui ao palco agora, essa pessoa que eu vou chamar ao palco.